História, os personagens, os diálogos, efeitos sonoros, movimento de câmera, noção de personagens. Tudo que o diretor imaginou que seja o resultado final, ele vou colocar aqui para passar para todo mundo. Quando o storyboard está pronto, a gente escaneia ele, tá? E aí o material do papel para ele? Isso, justamente. Estava no papel, ela está no computador. O editor, que é o montador do filme, recorta digitalmente todas as imagens e com elas ele faz um filminho chamado Story Reel. O Story Reel é um filminho técnico com as imagens paradas, onde o diretor vê se as coisas estão funcionando, vê o ritmo, tudo isso que eu apresentei em 45 segundos, ela leva do zero do papel, começar a fazer o storyboard até fechou, final, tudo aprovado, uns 45 dias e uma equipe de 10 pessoas trabalhando. Olha onde que eu tô, é o escritório do Mauricio de Sousa. Gente, olha quanta coisa incrível. Ai, meu Deus. E olha lá o Mauricio que está recebendo a gente aqui hoje. Se eu não respeitar a mulher, se eu não respeitar a mulher, a força que ela tem, não é para dentro, nada dá certo. E além disso, eu venho de uma família de matriarcas. Eu só conheci na minha família só donas da rua. Donas do pedaço, só mulheres que fortes, que ficaram viúvas, resolveram o problema, cuidaram da família e tudo mais. Então, estou acostumado a ver isso na minha família. Eu sou uma exceção na família. Uma dúvida, eu perguntei ali embaixo, acho que deram um spoiler sem querer. Eu sou uma blogueira que é, não especializada, mas o meu principal tema é Alice no País das Maravilhas.
E eu queria saber se eu posso esperar por novidades de Alice, coisas relacionadas talvez a Disney, contos de fadas, nesse caminho do Lewis Carroll ali, do coelho. Só que, excepcionalmente, o tema da Alice, o Pé das Maravilhas, eu tenho a Alice do meu lado, não é que é minha mulher, mas vamos falar da outra das Maravilhas aí. Excepcionalmente, esse tema eu não pus ainda nas historinhas. Está faltando. É o único clássico que está faltando. Precisamos dele. E eu quero ver como é que eu ponho, porque a história é tão... O coelho você já tem. Tão viajando. O coelho você já tem. Eu tenho. O Sousa já tá aí. É minha Mônica. Então vamos esperar, hein? Eu vou me lembrar da sua cobrança. Pessoal, obrigada. Gente, eu passei um dia incrível hoje, vim aqui conhecer o estúdio do Mauricio. E a gente viu o Mauricio mesmo, foi muito, muito, muito incrível. Eu tô muito empolgada pra Bienal. Tenho certeza que a gente vai ter várias coisas legais.